Oi, Brisa. Nossa, Brisa. Ah, um amor por você, te amo demais. Guilherme, meu amigo. Nossa, preciso falar com você. Júlio, um abraço. Júlio, oi, tudo bem? Então, gente, a gente tá no, na live. Um abraço, Júlio. Ah. Saudade, Brisa. Então, a gente estava conversando com a Jamile sobre. É, sobre diversas coisas, arte, enfim. A Jamília tá aí. Oi, Dayara. Beijo. Oi, oi, Lúcia. Oi, Kate. Então, Guilherme, eu escrevi o projeto, quero conversar contigo e você me dizer se é possível ou se não é possível, hein? Estava conversando aqui com, com o pessoal, Jamile. Massa, tô vendo que tem muita gente bacana aí acompanhando a conversa. Nossa, tem, né? Demais. Com Galera, é certeza, demais. Dayara. Dayara tá Muito aí. legal. E a gente estava conversando sobre escrita, né? Teu processo de escrita, como está rolando no teu dia a dia. Porque tu acha que estás escrevendo mais, né, nesse período, Denise? Tô. Ah, um abraço, Paulinha, um abraço, Raquel. São maravilhosas. Eu tô tentando aqui acessar enquanto fico a live para eu ver no computador as perguntas. Tá, consegui aqui. Ah, a pergunta da professora Marília, né? Sobre o processo de escrever. Eu sempre escrevi, na verdade, né? Muitas das coisas ninguém nunca vai ver, assim. Eu tava, assim, eu comprei algumas caixas enfim, caixas plásticas para guardar coisas, né? Que estavam espalhadas na minha casa, era uma bagunça. Vou trabalhando e vai deixando livro jogado, papel, bagunça. E aí eu comprei umas caixas para guardar coisas, né? E eu fui tentar uma catalogação, sei lá, né? E aí tem vários cadernos meus que tem muitas coisas escritas, assim, sobre. São quase diários, né? Assim, diários de sentimentos, do que eu vejo, do que eu penso. O que eu tenho escrito muito agora é sobre. Ultimamente eu tenho escrito muito sobre leituras que eu fiz antes, né? Então, a pública. Não, professora Lúcia. Assim, eu estou pensando muito, por exemplo, estava pensando, na verdade, muito antes da pandemia sobre o Macunaíma, né? Do Mário. E pensando muito sobre o Mário, sobre escritos, enfim. E pensando naquele. No, desculpa. No manifesto ao Brasil, no manifesto antropófago, enfim, várias leituras assim. E lembrando daquelas leis do antropófago, sabe? E. Pensando em tudo que ele leu e viu, pesquisou sobre cultura indígena, enfim. Aquela ideia da escola floresta, da floresta escola, que a floresta é a escola, ou a escola é a floresta. Estava pensando muito nisso, estava escrevendo muito sobre isso, né? Pensando sobre o Ailton Krenak, o Davi, o Álvaro Tucano, né? Inclusive, tô travado no projeto que eu tinha começado, né, ano passado, de escrever uma série para trabalhar com o mestre Álvaro Tucano, né, para contar sobre a gênese dos tucanos, mas a partir do mundo atual, né? E aí, era uma coisa que eu estava escrevendo muito e parei de escrever porque eu não consegui mais dar conta. Bom, o que eu tenho escrito atualmente? Eu tenho escrito eu não sei se são poemas, eu nem considero poemas assim, então são uns escritos e pensamentos. Acho que a última coisa que eu escrevi foi. Eu estou escrevendo sobre o Seu Gino, né?
O Gino Tuyuca foi uma pessoa, ainda uma pessoa muito importante na minha vida, né? Também da época do Feliciano, né, no Rio Negro. O Gino sempre foi uma espécie de ídolo para mim, porque ele é muito. O seu Feliciano, ele é muito alegre, muito feliz, muito piadista, muito, sabe, muito. Enfim, uma pessoa muito extrovertida, muito. Extrovertida, eu não consigo pensar na palavra, mas uma pessoa que está sempre, né, brincando, contando piada, rindo, fazendo brincadeira, enfim. Mas sempre muito amigável, muito cordial, digamos assim. E o Gino, ele também é brincalhão, enfim, ele era brincalhão, ia fazer piada, mas ele era muito ácido, sabe? Muito ácido, muito sarcástico, às vezes irônico, enfim. E inclusive por causa disso ele conseguiu várias inimizades ao longo da vida, sabe? Do tipo de por exemplo, de brigar muito contra a Igreja Católica, né? De fazer. Ele brigou muito para que tivesse escola indígena Tuiúca na região dele, né? Brigou muito para que a língua Tuiúca fosse valorizada, para que tivesse toda uma valorização da cultura Tuiúca, né? Já que a Igreja Católica era contra, enfim, foi uma luta muito grande dele. E ele fazia umas brincadeiras muito, assim, muito ácidas, que eu gostava, assim, sabe? Então, escrever sobre o Sr. Feliciano, acho que foi mais fácil, porque eram muitos sentimentos de aprendizagem que eu levo hoje. Mas escrever sobre o Gino foi muito mais pessoal, assim, né? Que é muito do meu jeito, acho que aprendi com ele, com outros amigos que eram parecidos, desse modo combativo, sabe? Desse modo mais combativo, às vezes um pouco agressivo, ácido, mas também brincalhão. Enfim, eu tenho escrito sobre o seu Gino, assim, quero publicar no Instagram logo, assim, que o Gino, ao contrário do Feliciano, ele foi muito mais voltado para uma coisa não visual e muito mais metafórico, né? Se eu posso falar assim. Então, por exemplo, a questão das constelações, né, das estrelas, tá, do universo, dos rituais, de sentimentos mais não tangíveis, digamos assim. Então, é uma coisa que mexe mais assim, interiormente, interioramente, não sei como falar. Mas mexe mais assim no coração, sabe? Eu tenho escrito sobre ele, eu lembrei agora uma coisa que é engraçada, porque eu tenho escrito umas letras de música punk que é pra, tipo, liberar a energia. Tenho pensado em gravar alguma coisa aqui em casa mesmo, mas enfim, eu acho que isso não Mas vai tocas rolar assim. guitarra, baixo, que tu cantaria? Hã? Mas tocas guitarra, baixo, alguma coisa assim? Ou cantaria? Guitarra, tocaria guitarra, enfim. Mas acho que isso não vai rolar porque eu sou muito tímido para isso. Para mim, não sou cantor, enfim. Mas Ai, Nelson. tenho pensado em exercitar essa coisa, assim, essa coisa. Agora eu me empolguei, eu acho que muita gente deve se empolgar também para ver se eu. Porque isso é muito importante, cara. Porque eu acho que é um exercício assim, de elaboração, que traz uma saúde também, né? Essa. Né? Tanto, eu estava pensando assim, te ouvindo agora, né? Sobre o Higino, né? Também, sobre como a elaboração pela escrita, né? Desse texto também te recomenda. Opa, voltou, congelou e voltou. Sabe, a elaboração pela Voltou. escrita no texto, né, quando a gente se vai lembrar Wilson, só para mim, Oi, pronto, voltou. tá caindo aqui, mas E
E o punk tem essa coisa, né? Muito de uma descarga de energia, né? Assim, Sim, de uma é isso. liberação. Sim, é muito direto, né? Muito, muito uma energia explosiva, assim, né? Bem direta. Eu tenho feito isso para descarregar mesmo, sabe? Como eu disse no início da live, que a gente fechou, eu não tenho tido tempo para ritualizar o luto, né? E às vezes eu escrevo algumas coisas ou gravo um vídeo, as pessoas já estão muito tristes e tudo, mas às vezes é menos tristeza e mais raiva das coisas, assim, porque assim, eu enquanto indígena, eu entendo a morte de uma maneira, né? A morte é um processo natural que todo mundo, né, uma hora ou outra vai passar, assim, eu entendo que é uma passagem, né, quase como uma transmutação, não sei. O que me deixa bem mais triste que o falecimento, não que eu não. A internet aqui está. Não que eu não sinta a dor da perda de alguém, assim. Claro que eu sinto. Mas o que me deixa mais triste e mais com raiva e mais assim, para baixo é que tudo isso é em decorrência de uma falta de estrutura do Estado na proteção dessas pessoas, né? Sejam elas indígenas ou não indígenas, né? É uma falta de cuidado do Estado e da sociedade em relação a todas, né, todas as culturas e diversidades. Então, isso me deixa triste, sabe? Isso me deixa triste porque a morte é uma coisa que a gente não consegue fugir nem, né, nem acabar no mundo, né? Mas a gente consegue melhorar condições para que as pessoas não morram com essa facilidade, né? Condições de que a existência humana se prolongue, né? Com todos os cuidados e proteções que o Estado pode dar. E então, acho que escrever nesse sentido também é liberar, assim, apesar de quando escrever letra punk é esse modo de explodir as coisas, assim, de mandar, sei lá, o Bolsonaro se foder, tá? É, pode ser. Mas também tenho outros escritos que às vezes eu não consigo nem pensar, assim, a Pinacoteca, o pessoal da Pinacoteca me pediu para indicar uma obra e fazer uma playlist para colocar na Pinacoteca, no Instagram da Pinacoteca. Eu estou tendo dificuldade de escrever sobre a obra que eu escolhi, assim, porque o texto não consegue expressar tudo que eu sinto em relação ao trabalho. Enfim, eu acho que são vários sentimentos em tudo, assim. Tem isso, né? Também eu estava falando dessa dificuldade de colocar em palavras, né? Algo que traduz a obra, né? E eu lembrei de novo do que o Feliciano fazia, né? De pegar uma oralidade e passar para o visual, né? Como é que esse trânsito, visual, oralidade, oralidade, visual, ele é de para manejar isso, né? Precisa uma maestria, assim. Sim, o Feliciano tava num lugar que eu não consigo alcançar, né? O Feliciano, para além dos anos de vida dele, que eram muito superiores a mim, né? Eu espero chegar pelo menos à idade que ele teve, né? Com a experiência aprendizada que ele teve. E além dessa experiência, né, de idade, ele era pajé, rezador, músico.
liderança, sabe? Então, ele, só o fato de ele ser um pajé, né, de conseguir transitar por esses mundos todos, isso Ai, Denilson, tá me ouvindo? Eu não tô te ouvindo, pessoal. Vocês estão ouvindo, Denilson? Estão me ouvindo? Ai. Oi, Oi? agora sim. Agora Oi? te vejo bem, te ouço bem. Ah, que Certo. bom. A professora Lúcia estava perguntando se é segredo qual obra vai para a Pinacoteca. Vai uma obra tua para a Pinacoteca? É Ah, isso? não, sim, tem um projeto Veixa, né, da Naini Serena, que é o projeto de exposição, que tem vários artistas indígenas na exposição. Então, tem uma obra minha, né, que na verdade tem várias obras. Eles vão colocar as obras que estavam na, algumas obras que estavam na Vai e Vem, CCBB, né, sobre aquela revisão histórica, enfim, e uma outra obra que eu ainda vou fazer já lá. Mas essa que eu estava falando agora, na verdade não é para exposição, não é nada assim, é nada. Mas a Pinacoteca está chamando alguns artistas para postarem coisas no Instagram da Pinacoteca, né? Então indica uma obra, fala por que que a obra, por que que você está indicando a obra e uma playlist que tem a ver com a obra. Não é segredo, assim, eu escolhi um trabalho da Salisa Rosa que chama Oca do Futuro. E é uma obra que mexe muito comigo porque assim, entendendo esses passos modernos, né, do Brasil e vendo, né, experiências em outros lugares, né, na América Latina, na América Central, na Austrália, no próprio Estados Unidos, né, vendo esses processos históricos todos, eu começo a pensar se o destino do Brasil vai ser, no final, essa oca do futuro, né? Onde não exista mais floresta para os povos viverem por conta do agronegócio, do desmatamento, da mineração, de tudo que aconteceu, e todos os indígenas serão obrigados a viverem nas cidades em ocas de concreto, como a Salisa fala, né? Essa Oca do Futuro como esse lugar onde a diversidade, a identidade, ela é subjugada pelo progresso, né? Então eu tenho pensado muito sobre isso do trabalho da Salisa. Eu sou muito fã da Salisa, sabe? Desse lugar dela de entender o presente em que ela está, né, o momento presente onde ela se encontra, derivado da colonização, de todas as violências históricas, e se entendendo enquanto essa pessoa que sabe que pertence a uma identidade, mas não sabe dizer em que momento isso foi retirado dela, sabe? E essa busca de entender tudo isso. Chegando no, numa coisa que aí vem também o Oca do Futuro, numa coisa que a gente já conversou, sobre que tudo é ficção, né? Tudo é ficção, tudo é inventado no mundo inteiro, assim. Então, os pensamentos que a gente está conversando agora, em algum momento foram inventados, as nossas vidas são todas ficcionadas, né? Então, se tudo é ficção, eu posso também criar uma ficção para minha identidade, né? Não que isso seja reconhecido pelo Estado nem pelas outras pessoas, mas que você se sinta parte de alguma coisa, né?
Porque, de fato, existem pessoas no Brasil que não têm direito à sua própria história, sabe? Conheço pessoas que as mães foram levadas de empregadas domésticas para os centros urbanos, nasceram em centros urbanos, não conheceram pai, nem avó, nem tio, nem nada. A mãe nunca falou nada, porque nunca teve tempo para conversar, sempre estava no trabalho subserviente na coisa. E quando a mãe falece, ela não sabe nem de onde veio, né? Nem de que lugar a mãe vinha, sabe? Porque a mãe não tinha certidão de nascimento. Enfim, é um processo histórico violento em que, às vezes, para manter uma sanidade mental própria, né? Não para o mundo, mas para si próprio, é preciso também ficcionar a própria existência, né? Enfim, eu não consigo explicar nem em palavras o trabalho da Salise e o quanto ela é importante para mim, inclusive entender, né, o mundo moderno e todas as complexidades que ele traz quando estamos falando de populações, né, indígenas, né, e também não indígenas, já que o Brasil é todo uma ficção, né? Então, é uma ficção de descendentes de europeus que não são europeus. É uma ficção de descendentes de indígenas que não são indígenas nem brancos, nem, né, alguns sequer um dia vão conseguir chegar até a sua matriz, o que é triste, né? Assim como e a Oca do Futuro me lembra muito o Canadá, por exemplo, sabe? Os Estados Unidos, onde não tem mais, tem povos que não têm mais a memória de nada, assim, sabe? No Brasil tem povos que não têm memória da língua, né, do idioma, mas tem memórias, por exemplo, de pintura corporal, de casas, enfim, de alguns hábitos e tudo, mas em outros lugares não tem memória nem alimentar, né? Se alimenta, sei lá, de Cheetos e refrigerante. É, qualidade nutricional bem complicada, né? E aí acaba gerando índice de diabetes, né? Muita gente com Sim, diabetes, né? Nas reservas. complexidades. Eu estava justamente pensando no Canadá, né? Na produção de arte indígena no Canadá, porque essa questão do futurismo, né? Da ficção científica, seja no cinema indígena do Canadá, né? Na literatura. Ela aparece bastante, né? Estava vendo sobre a Oca do Futuro e lembrando disso. E pensando também no contexto da Bechua, não sei se tu ouviste a live da Naine na Pinacoteca, que teve no sábado, agora. Ela Eu fez ouvi com o a final, Fernanda eu Pires. ouvi o finalzinho, aí eu salvei para ver, ainda vou ver, porque eu estava atrasado nas lives, aí eu vou ver o dela é hoje ou amanhã, mas eu vi o finalzinho só. Aí, para quem não assistiu, ainda tem no YouTube, né, da Pinacoteca. Aí é legal, Sim. mas aí tem um momento que elas conversam, Naine e Fernanda, sobre como na própria organização de um livro se a gente for pensar, assim, História da Arte no Brasil. Aí tá lá no capítulo 1, no começo, aí vai ter arte indígena, né? Então, até na linha, na disposição cronológica, é uma inserção num passado. E uma obra como Oca do Futuro está apontando para um futuro, né? Então, eu fico pensando como esse próprio tempo cronológico tem algo de congelamento, né? E um congelamento que é também racista, que é colonial, é um movimento radicalmente diferente do que essas reflexões futuristas, né, indígenas vão trazer. É uma outra relação com o tempo, né? Pensas em coisas assim também sobre. Porque Não, eu sei que acho. tem imagens de futuristas frequentam a tua obra, a tua reflexão, né? Então. Mas assim, acho que você foi bem assertivo, assim. Eu, inclusive, não gostaria de acrescentar nada, não. Foi bem sintética nas palavras, mas foi bem ampla, foi bem densa no significado, sabe? É isso. Concordo. É,
Não, bem legal, assim. Quanta coisa boa para trocar, Denilson. Não sei se o pessoal tem mais perguntas. A professora Lúcia tinha feito uma pergunta bem aberta, que era assim, arte para quê? Sabe? Para qual no sentido de propósito ou no sentido de do que ela nos proporciona? Eu penso muito nesses tempos como na arte como uma prática de saúde, né? Uma prática de rituais também de saúde. O punk também está aí, né, como uma prática de descarga. Sim. Mas o que que você acredita? Assim, tirando como exemplo esse momento agora, por exemplo, eu não tenho conseguido trabalhar em certos projetos porque eu fico travado quando eu me coloco a essa projeção, por exemplo, da própria série do Álvaro, é uma coisa que eu estou com uma dificuldade enorme. Assim, eu tento escrever, tento ver e tudo, e aí eu fico pensando assim: caramba, se ele pega Covid hoje, meu Deus, ele já está um senhor, sabe? Já, e aí já vem uma descarga emocional grande, eu não consigo projetar um futuro a partir disso tudo. E como é uma coisa que eu tenho né, que eu tenho não uma obrigação, mas que eu tenho um caminho a ser seguido, já que é um projeto que vai falar de uma determinada história, de determinada pessoa e tudo, então tem um caminho que eu preciso trilhar. Eu fico travado nesse momento. E aí eu vou para uma coisa que é isso, eu tenho que liberar energia de alguma coisa, assim. Não, não quero, Dayara, não quero não, mas eu tenho medo, sabe? Eu tenho medo. Tenho medo mesmo, assim. Tenho medo. E aí eu vou, né? Coisas do punk ou de pintar, que para mim, pintar também é uma forma de, né, de projetar esses sentimentos que estão dentro do coração, se a gente pode dizer assim, que está machucando, sabe? Tá pressionando ali o pulmão e não deixando a gente respirar direito. Então, de certa maneira, sim, a arte, pelo menos para o artista, né, é um ritual de cura, né, de expurgar uma doença, uma coisa que está fazendo mal ao corpo. E então, pintar para mim tem sido isso, né, de retirar esses sentimentos ruins do corpo e comunicar. De maneira geral, eu penso que a arte, no sentido mais amplo, tirando dessa experiência do Covid agora, é uma ferramenta do presente, né? É uma ferramenta de fala e de luta do presente, já que ela se faz no presente e pode reverberar para o futuro, se for o caso, mas ela essencialmente ela é apresentada no presente. Ela, além de comunicar o que vivemos agora, ela também é uma ferramenta de comunicar essas curas, né? Essas projeções de ideias e tudo, de sentimentos que a gente acha que a gente tenta ajuntar mais pessoas para pensar juntos a partir, né, de um trabalho de arte. E arte muda muita coisa, né? Se a gente for ver, não sei, pensei agora no Guerrilla Girls, né, e no que o trabalho delas movimentou toda uma situação que transformou coisas, né, dentro da própria arte, enfim. A arte pode mudar algumas coisas, assim, não sei se pode mudar tudo, mas de fato ela pode alcançar algum tipo de mudança bem tátil depois, eu acho. Eu estava lembrando de uma coisa que eu
Tem dois curadores que eu gosto muito de escutar, né? Tem a Diane Lima, que passou por aqui também na nossa live, o Hélio Menezes, que é colega de Pepeleste, né? Eles têm aberto muitos caminhos assim para as reflexões também sobre práticas antirracistas e decoloniais na curadoria, né? E aí, enfatizando que a curadoria é um lugar de poder, né, também. Aí, pensando nesse lugar de poder como um lugar de curar, né, também, de cura. Passa por uma seleção, mas é uma seleção que pode curar algumas dinâmicas instituídas de colonialidade, né, nas instituições. Então, acho que isso é muito importante, é uma coisa que está se transformando mesmo. Esse é um ano muito marcante, eu acho também, Denilson, para não apenas pelas exposições temporárias, mas para a gente pensar nos acervos de longa duração, nos acervos permanentes, né, e de que maneira as instituições passam a adquirir as obras de artistas indígenas, negras, negros, né, LGBT, como acho que se a gente está vivendo uma virada. E aí eu lembrei de uma coisa que a professora Lilia Schwartz falou no evento no qual nós estivemos, né, em Princeton, que ela falou sobre mudança de política de acervo, né, a partir de que momento as instituições de arte atravessam uma reflexão, fazem uma autocrítica no sentido de, não, peraí, né, como nesse lugar que as Guerrilla Girls provocaram também, né, de escancarar, cara, tem um problema aqui de gênero, sabe? Então, não sei, né? Eu fico pensando nessa cura também, sabe? Nessa cura dos acervos. Sente isso também, que 2020 é um ano de um atravessamento de uma cura, sabe? De uma reflexão assim séria também sobre os acervos. Sim, é o Jaider fala muito, né, de uma curandoria, né, de um curandeiro, né, no lugar do curador, um curandeiro. A própria Vespa, que a Naini está organizando junto na Pinacoteca, né, que as obras vão fazer parte do acervo da Pinacoteca e vão estar, né, nessa linha do tempo. A linha do tempo ainda é um conceito muito colonial, mas está nessa linha do tempo da arte, né, da história do Brasil, enfim. Inclusive, acho que a professora Lilian estava falando dessa ideia, né, já dentro da Pinacoteca. A Pinacoteca é a primeira instituição que, de fato, vai colocar obras de indígenas no seu acervo, né, permanente e visível, né, porque ele poderia estar no acervo permanente, mas invisível, guardadinho ali no negócio. Mas iam colocar visível, fazendo parte desse contar da história do Brasil. Nossa, eu acho muito importante, sabe, a gente começar eu falava muito sobre rever a história, sobre recontar a história, mas acho que não é nem isso, assim, sabe? De contar a história mesmo, né? De ver a história. Porque o que foi contado, de novo, foi uma invenção do sistema, né, ocidental, para construir uma ideia de território em detrimento do apagamento da sua diversidade. Então, as instituições adquirirem obras de artistas indígenas, de artistas negros, de outros artistas, né, não padrão, talvez não padrão, de fato incluir partes da história que foram suprimidas oficialmente durante os anos, né? É bem isso que a Naine estava falando assim também na conversa dela, né, com a Fernanda Pita, na live da Pinacoteca, dessa como dentro
do que a gente chama de arte brasileira também, a presença indígena, ela está ali, né? Ela está ali. Então, cabe, assim, também às instituições dar a ver isso, sabe? Não, como... E aí parece que, que ela faz uma abordagem, pelo que eu entendo, um pouco diferente da gente falar em arte indígena contemporânea, assim. Quer dizer, a arte indígena sempre esteve presente nessa história, mas a parte de um gesto de um gesto decolonial, né, das instituições, de dar a ver é isso. E aí me chamou a atenção realmente como ela falou nessa relação com a Pinacoteca como um processo honesto, assim, sabe? De tipo, vamos falar, né, sobre esses problemas mesmo. Enfim, eu aprendi muito ouvindo, né, a conversa delas, Ah, nessa deve ter sido live. lindo, assim. Eu tô ansioso para assistir também. Vou ver na Foi, tô gravação. meio empolgada. Eu falei com a Naine ontem, um pouco conversando, eu disse isso para ela, né? Também. Enfim, então acho que é uma conversa que passa pela curadoria, passa pelos colecionadores, né? Passa a gente transforma as coisas nesse mundo da arte também, pensando nessa rede, né, de relações. Sim, é uma coisa interessante. Estava até conversando com um amigo sobre. Ele estava falando assim: ah, e tal, tem muito artista indígena e tudo, está tendo uma visibilidade, uma projeção muito grande. E, de fato, tá aparecendo, né, muitos nomes de pessoas indígenas que produzem arte. Mas não. Eu não acredito que isso seja. O suficiente, sabe, para que a gente possa pensar uma arte indígena, talvez. A gente precisa de pessoas que são esses aliados, parceiros, e também pessoas indígenas que, por exemplo, sejam curadores, que sejam críticos, né, que sejam escritores, sejam pessoas que analisam essa produção. E que ajudem a melhorar o discurso, a mensagem, a melhorar tudo, né, que envolve essa produção, sabe? Porque o artista por si só não é capaz de alcançar todos os âmbitos que a arte domina, assim, sabe? Então, precisa da Jamile, da professora Lúcia, toda essa galera amiga que É um ajuda a gente a comprometimento. pensar sobre. Eu acho que é um comprometimento coletivo em abrir a ferida, né? Essa abertura de ferida. Então, o artista faz o seu trabalho de abertura de ferida para fazer a sutura, né? Trazer uma cura, mas isso acho que é um compromisso, uma responsabilidade histórica, né? Coletiva. E que se dá ao longo de um trabalho de anos mesmo, né? Que tem muita coisa para curar. Nossa, sim. Eu vi que entrou o Felipe Milanês aqui Então, também, Felipe, né? Renato Felipe. Stultman, vários amigos legais passando por aqui. Ah, é verdade. Professor Renato. Bacana. Então, Denilson, não sei se tu queres dizer algo mais assim, como tá convidada a participar do seminário que estamos preparando sobre arte indígena e indígenas na arte. Que legal! Aí, a Conta Dayara mais, tá Dayara. te intimando aí já. Bora conversar sobre isso, Dayara. E quero saber mais dessa proposta, dessa ideia. Muito legal. Aliás, Denilson, ontem eu participei de um evento online com o pessoal na Inglaterra que era sobre a criatividade na linha de frente, um pessoal de Brighton, sabe? Ah, Tinha um vídeo meu você aí. tava nessa live? Tinha um vídeo. Eu gravei um vídeo pra lá. Foi, achei incrível, porque só Foi? para dar um contexto, assim, pessoal, o Felipe Milanês, que está aqui acompanhando também nossa conversa, ele me conectou com o pessoal lá na Inglaterra, que também entrou em contato com o Denilson. E aí o Denilson gravou uma fala, né, foi até com um rezo para sair de casa, né, acho que foi Sim, mostrar, acho que o foi. vídeo. E aí o pessoal legendou lá em inglês, aí teve uma conversa, principalmente com professores de lá, né. E aí o Denilson, talvez possa falar um pouquinho disso, também falou que o artista, ele está na linha de frente nos momentos de crise, né. Isso,
Já é do fazer artístico, né? Estar na linha de frente às crises. É porque assim, o vídeo ele era para ser gravado a partir de uma pergunta que aí eu não sei se foi lançada para todo mundo, mas para mim era como é que é ser artista na linha de frente nessa época do Covid, né, dessa crise do Covid. E aí a minha resposta foi que o artista, né, e o indígena os artistas que não são da casta de poder mais alta, digamos assim, das artes, eles sempre estiveram na linha de frente em todas as crises do mundo, né? Então o artista é o que registra o tempo, né? E que faz a ponte de discussões sobre o que acontece durante essas crises todas. Então, foi, por exemplo, os artistas do povo Waimiri que retrataram os ataques aos povos Waimiri na época da ditadura militar, sabe? Foi o Picasso que retratou lá o Guernica, o ataque à Guernica. Então, o artista está sempre na linha de frente em momentos de crise, né? Claro, junto com outros profissionais também, né? Os jornalistas, professores, né? Enfim. Mas o artista sempre esteve ali, sabe? Não, não, e o artista indígena também sempre esteve, né? Na linha de frente de várias crises. Crises políticas, crises de violência, crises históricas, crises de epidemias. Enfim, então não há nada de diferente de agora, né? O que há de diferente de agora é a geração que está no momento, né? Que aí é o que eu faço parte, Jair, Dayara e a galera toda, assim, sabe? É, eu em linha de frente no sentido, eu acho também de elaboração do luto, de elaboração da dor, né? É. Por meio da criatividade também, a arte como uma linguagem de saúde psíquica também, né? Penso no Arthur Bispo do Rosário, tantas, né, como acho como um recurso que ajuda a pessoa a caminhar no momento de crise, de perda. Acho que é bem precioso por aí também. Nossa, eu tô assim muito grata, Denilson, por essa conversa. Eu acho que para mim fez super bem, assim. E foi total surpresa, né? Eu não sei se a Catu mais está Sim. acompanhando a gente. Eu vi que a Catu passou por aí também, deu um oi. É, mas também você, acredito que vocês vão ter depois um momento de conversa, né? Você Sim. e é assim, conta comigo também para a gente trocar ideia mais vezes. Não sei se Nossa, também, assim, eu acabei te intimando aí, eu a participar, que bom que você aceitou. Eu realmente estou gostando de ver seu rostinho aqui, que Ah, estava com muito bom, saudade poxa, já de também. conversar, de te ouvir. A gente conversou pouco, né, nessa vida, mas pelo menos do que eu me lembro, foram conversas bem, bem legais, assim. Inclusive Para pensando mim, ainda sobre as conversas lá em Kingston. E é sim. ótimo te ver que você está saudável, né? Então, feliz, assim. Tô também feliz por isso. Tô te vendo aí. Segue no punk, segue na escrita. E é isso. Saúde, né? Saúde para Sim. ti, para quem está acompanhando a gente aqui. E a gente se conecta pelos meios possíveis. Tá bom, então. Então tá. Tchau, pessoal que acompanhou aí. Obrigado por estarem junto com a gente. Cuidem-se, né? Protejam. E espero rever todos vocês ou conhecer vocês pessoalmente, que eu não conheço ainda, em breve, depois de tudo isso estiver mais propício para a gente, né, encontrar pessoalmente. Tá bom? Um abração. Eu vou deixar Ótimo. a live salva aqui, Jamile, aí
Eu faço o download e aí te mando pelo transfer, depois se você quiser colocar no site do projeto, Ótimo, muito legal, guardar. muito legal. E aí, quem não teve a oportunidade de ver agora pode acompanhar também, né? E muito Sim. legal. E, Dayara, eu vou te procurar depois para a gente trocar aquela ideia, né? Quero saber desse seminário que está sendo preparado. E é isso aí. Bom, a gente vai contando, né, desse projeto Culturas do Antirracismo na América Latina, que é um projeto sediado na Universidade de Manchester. Quem quiser acessar o site, tem textos lá em inglês. Agora tem uma tradução do trabalho que o Denilson fez para o IMS Convida, Máscaras para Rituais de Mundo em Crise. Tem também o texto do Denilson em homenagem ao senhor Feliciano Lana, que deve sair em português também, né, Denilson? Digitou. É, tem português aqui no meu Instagram. Ah, tem português no teu Instagram. Legal. Tem. Enfim, depois procurem saber mais sobre o projeto. É um projeto muito lindo, que é parte de um grande projeto também, né, de luta antirracista. Que tem vídeos também no YouTube dos encontros que a gente fez em Cachoeira. A professora Lúcia estava lá, o Felipe. A Dayara também, uma galera indígena. Então, tem sobre arte, sobre cultura antirracista, falas incríveis assim que a gente precisa compartilhar e conhecer. Tá bom? Beijão, Dayara. Beijão, Paulinha. Todo mundo. Muito Guilherme, professora obrigada. Lúcia, todo mundo. Muito Obrigada, obrigado, pessoal. Jamile. Obrigada, Denilson, por me provocar. Eu estava toda descabelada aqui em casa. Denilson falou, bora. Eu falei, peraí, vou tomar um banho, eu já te encontro aqui. Obrigada, Denilson. Valeu Você mesmo. tá linda, nem precisa tomar banho. Muito bom te Tchau, ver. Continua te bom te cuidando aí. ver. Valeu.